Dizer a verdade assusta, mas negar já não protege. O que estremece dentro de mim não vem de algo faltando em você, e sim do que ficou quebrado aqui por dentro quando me entreguei por inteiro e fui descartado, como se meu coração fosse uma coisa sem peso. Aquela experiência virou um fantasma que aprendeu meu nome, e desde então, qualquer passo em direção a um vínculo parece um corredor escuro onde a memória acende luzes de alerta. Por muito tempo, decidi que fechar a porta era mais seguro do que enfrentar a possibilidade de uma nova queda. Acontece que você chegou e, sem pedir licença, colocou uma janela nesse quarto onde eu me escondia. A forma como você ama tem um silêncio que ensina, um gesto simples que acalma, uma firmeza que não esmaga. Há dias em que observo a sua disciplina, o modo como cuida da própria vida e como se levanta depois dos tropeços, e me pego surpreso com a vontade de fazer o mesmo. Não é só admiração, é um movimento íntimo, como se um fio invisível puxasse minha alma para fora do esconderijo. Ao mesmo tempo que isso me inspira, traz um espelho que me envergonha, porque revela o quanto ainda caminho com o corpo inteiro encolhido de medo. Mesmo assim, a sua presença tornou possível algo que eu já tinha esquecido. Acreditar que a alegria tem endereço. Quando penso na gente, vejo mais do que uma atração bonita. Vejo um projeto de paz que ainda não comecei a construir com as próprias mãos. O que vibra quando nossos olhos se encontram não é impulso raso. É fome de vida bem vivida e de casa por dentro. Isso me empurra para desejar profundidade, raízes, consistência, para que nada em mim seja um peso morto ou um risco de desabamento. Quero atravessar tempestades como quem conhece a própria bússola, sem deixar que a minha história vire uma desculpa para machucar. Quero estar ao seu lado, não como quem teme cair, mas como quem aprendeu a caminhar. Sei que outras pessoas passam por separações e dores, e que em algum ponto reconstroem a coragem de amar, enquanto eu carreguei meu luto como quem carrega uma segunda pele. Não aprendi a me despedir do que doeu, apenas acostumei o corpo a conviver com a dor. A cada tentativa de recomeço, a pele antiga pedia para voltar, e eu obedecia, por hábito e por pavor. Agora, diante de você, esse hábito virou uma cerca que limita um jardim que poderia florescer. Admitir isso é desconfortável, mas negar seria injusto com tudo o que poderíamos viver. Houve momentos em que fugi justo quando a água pedia mergulho. Não porque você fizesse algo errado, e sim porque meu coração aprendeu que se proteger significava desmontar a ponte antes de atravessá-la. Essa resposta automática nasceu de feridas que eu não curei, de um modo de sobrevivência que funcionou por um tempo e depois se tornou prisão. Hoje consigo enxergar que o que me preservava também me isolava, e sem perceber, eu levantava muros diante da única pessoa diante da qual eu queria abrir portões. Você não merecia o frio das minhas defesas. É duro aceitar que o que há de mais torto entre nós tem meu nome. Fui eu quem trouxe o passado para a sala e o sentei entre nós dois, deixando que ele falasse mais alto do que meus afetos presentes. O medo me fez escolher atalhos superficiais, porque o raso parecia menos perigoso quando a memória jurava que a profundidade sempre afoga. Só que, com você, o raso virou ausência de ar, e percebi que respirar exige precisamente o mergulho que evitei. Assumo sem rodeios. Não entreguei o melhor de mim. A pessoa que sempre quis aparecer perto de você é feita de ternura que não se desculpa por existir, de presença que não corre quando a conversa aprofunda. Em meu lugar, muitas vezes, ficou um casco sem brilho, uma versão programada para parecer segura às custas de não sentir tudo. Esse casco andou à frente por tanto tempo que virou rotina, e a rotina tentou convencer que era essência. Cada vez que você tocava o meu ombro com doçura, uma parte minha pedia passagem e outra batia a porta. Cansou. Existe sim uma explicação para esse vai e vem. E não é sobre as suas atitudes. É sobre um modelo antigo de amor que conheci de longe e sem exemplo saudável por perto. Cresci vendo uniões em que o carinho não sobrevivia ao cansaço. Relações que se mantinham por medo de partir e não por desejo de ficar. Sem mapa,
Inventei caminhos que só pareciam inteligentes, porque me evitavam dor imediata, mas no fim conduziam ao mesmo vazio. Olhando agora, entendo o quanto precisava de um norte e você aponta para esse lugar. O mais honesto é admitir que sua existência me deu motivos para aprender o que nunca me ensinaram. Cada pequena vitória sua me mostra que constância não é frieza e que firmeza não precisa ser dura. Vejo você atravessar um dia difícil e manter a gentileza, e isso me devolve a fé de que a força não ameaça, acolhe. Quando a vida lhe cobra, você responde com trabalho e autocuidado, e o resultado é uma beleza que não tem a ver com aparência, e sim com presença. Isso me comove. Desde a nossa distância, a dor tem sido uma professora paciente e severa. A falta que você faz pôs luz nas rachaduras que eu ignorava, e não existe mais como fingir que estão em outro lugar. O que me dói não é só a saudade do seu toque, é a consciência de que eu mesmo ergui fronteiras que nos separaram. Reconhecer isso me dá vergonha, mas também me oferece uma oportunidade de fazer diferente. Quero servir a verdade, e não a ferida. Tenho estudado meus padrões como quem investiga um caminho em que sempre escorrega no mesmo ponto. Encontrei palavras para o que me confunde. Li sobre um tal estilo de apego evitativo e foi como colocar nome em um vulto que sempre derrubava meus quadros. Vi descrito o gesto de puxar o fio antes do tecido firmar, de desarmar a cena por medo do desfecho, de sabotar o que pulsa porque o silêncio parece previsível. Em outros tempos, teria usado isso como desculpa para continuar igual. Agora, transformo a descoberta em ferramenta. Não aceito mais que um reflexo antigo dirija minha vida. Abrir-se para o amor não é uma prova de coragem feita diante de plateia. É um compromisso íntimo, repetido nos detalhes. Um cuidado a mais com as próprias palavras. Um pedido de perdão, dito com o corpo inteiro. Um café preparado quando a madrugada não ajuda. São pequenas fidelidades que desenham grandes destinos. Com você, desejo essa delicadeza aplicada nas horas comuns. Lembro de cenas que guardo como água para dias secos. A luz do fim de tarde batendo no seu rosto enquanto você contava um medo. A atenção com que ouviu meu cansaço sem tentar consertar. O riso que brotou lento quando o silêncio fez espaço para algo leve. Foram minutos em que minha mente parou de fabricar ameaças e, por um instante, tudo coube. É desse tipo de presença que sinto falta. Tive medo de estragar o que era bom e, por medo, acabei estragando. Quando deveria ter me aproximado, recuei. Quando a hora pedia a palavra inteira, ofereci meias sílabas. Transformei carinho em cálculo e afeto em prudência, como se dar certo dependesse de não sentir demais. Foi uma injustiça com a vida e com o que vibra entre nós. Não suportei a beleza sem tentar controlá-la. Não peço que você esqueça o que doeu, porque esquecer não é necessário para curar. Peço que considere a mudança como uma estrada que já comecei a percorrer, ainda que com passadas tímidas e lúcidas. Busquei ajuda, procurei livros, ouvi gente que conhece as armadilhas desse tipo de coração. Entendi que proteger não significa levantar trincheiras, e sim cuidar de forma honesta do que é precioso. Você é precioso. Quando me ausento, não é indiferença. É um mecanismo ruim que liga sozinho, como alarme que dispara sem incêndio. Só que essa sirene agora tem manual, e aprendi onde desligar. Em vez de correr, permaneço, mesmo quando o corpo treme e a mente inventa histórias. É no permanecer que o pânico perde voz. É no permanecer que a verdade se instala. Tenho saudade do seu cheiro, do contorno do seu ombro contra o meu peito, do jeito como sua risada ocupa o espaço e torna o mundo menos áspero. Sinto falta de atravessar a rua ao seu lado e pensar que aquele passo simples já é uma escolha diária de seguir junto. Caminhar ao lado de alguém é uma coreografia que se aprende com gentileza e ajuste. E eu quero aprender com você. Quero acertar o passo e respeitar os tempos. Quero estar inteiro. Se me perguntassem o que mudou, responderia que o tempo sem você me ensinou a humildade da escuta.
Antes eu ouvia para responder. Hoje ouço para acolher. Antes eu defendia a minha razão. Agora protejo o nosso encontro. A minha vontade deixou de tentar vencer e passou a buscar pertencimento. Prefiro caber com você do que provar qualquer tese. A culpa me visitou muitas vezes desde a separação, e por vezes quase cedi à velha crença de que eu estrago tudo que toco. Em vez de acreditar nisso, transformei a culpa em compromisso, e cada lembrança do que errei vira um lembrete do cuidado que preciso ter. Não quero que a nossa história seja um inventário de falhas, e sim um mosaico em que as partes quebradas foram recolocadas com paciência até virarem beleza. O amor não apaga rachaduras, ilumina o caminho para atravessá-las. Com você, tudo faz mais sentido. Você sempre foi o meu ponto de realidade quando a sombra ameaçava crescer. Em dias cinzentos, bastava lembrar do seu olhar calmo para a respiração voltar ao ritmo. Não foi uma ou duas vezes que essa lembrança me salvou de escolhas apressadas. Há algo no seu jeito que me chama de volta para a vida, mesmo quando eu me distraio de mim. Agora sei que devo honra a isso. Aceitar que preciso crescer foi o primeiro passo. Crescer de fato é o trabalho que venho fazendo. Há dias bons, em que consigo ser leve e presente, e há dias difíceis, em que as mãos ficam suadas só de imaginar me abrir. Em ambos, mantenho a decisão de não desistir de mim, porque desistir de mim seria também desistir de nós. Decisão não é faísca, é brasa mantida, e essa brasa está acesa. Não trago promessas anfíbias, escorregadias, que soam bonitas e desaparecem quando o calor aumenta. Trago atitudes pequenas e repetidas, porque sei que é assim que a confiança reaprende a caminhar. Uma conversa sem defesas, uma mensagem sincera, uma visita marcada com antecedência e respeitada, um limite dito sem agredir. São gestos que constroem chão, é esse chão que quero oferecer. Às vezes me pego pensando em como teria sido se eu tivesse permanecido, e isso dói. A dor, porém, não pode ser residência, precisa ser passagem. Uso o que sinto para refazer escolhas, não para me atormentar. Deixo que a saudade me mostre o tamanho do que vale a pena, e não que me prenda ao que não soube viver. Com você, escolho a travessia. Há verdades que cabem numa única frase. Você é o amor que reconheço como casa. Tudo em mim se aquieta quando você sorri, e tudo se expande quando você acredita. Não quero que essa certeza descanse sem se tornar ato. Desejo que encontre expressão nas horas comuns, no modo como seguro a sua mão e no respeito com que contorno as suas fronteiras. A intimidade é feita de cuidado visível. Isso me guia. A minha mente sempre tentou negociar com o medo, oferecendo distância em troca de segurança. Descobri que o único acordo possível com o amor é proximidade com honestidade. Quando algo me assusta, digo. Quando algo me fere, explico. Quando algo me encanta, celebro. Com você, a clareza não será exceção. De todos os pedidos que posso fazer, escolho o mais simples e corajoso, que possamos recomeçar do ponto em que a verdade entrou em cena. Recomeçar não é apagar o passado, é deitar sobre ele uma manta de respeito e seguir. O que passou pode virar base de algo mais íntegro, se o presente for tratado com dignidade. Entre nós, há material para construir. Há vontade, há amor, há caminho. Não desmereço o que você sentiu, nem diminuo o que se rompeu quando eu me fechei. A sua dor importa, e tem lugar aqui. Se algo em mim ainda tenta se justificar, coloco no colo do silêncio e peço que pare de falar. No espaço que sobra, deixo que a sua voz exista e que a minha escute. É assim que a reciprocidade nasce. Aprendi que nenhum vínculo floresce sem o cuidado com o próprio coração. A responsabilidade de me tratar bem deixou de ser luxo e virou base. Durmo mais cedo quando posso. Alimento meu corpo com respeito. Peço ajuda quando as dúvidas crescem. Não faço isso para ganhar você de volta como prêmio, e sim para merecer o encontro como alguém presente. O amor agradece quando a gente chega inteiro. Se qualquer parte em mim ainda duvida,
recorro às lembranças que me colocaram nos eixos. A nossa primeira caminhada sem assunto urgente, a troca de olhares na fila de um café, a leveza que apareceu sem explicação quando você segurou a porta e eu entendi que gentileza é linguagem. Nessas memórias, encontro o roteiro de como tratar você, com atenção e simplicidade. O resto, a vida fia com o tempo. O tecido, enfim, pode firmar. Você me mostrou que uma pessoa pode ser firme sem perder a ternura. E que vulnerabilidade não é exposição gratuita, é coragem com propósito. Nem sempre saberei o que fazer, mas sei o que não farei. Não mais recuarei no momento em que a vida pedir presença. Se um medo antigo tentar falar por mim, pedirei licença e falarei com a minha própria voz. Se um silêncio parecer cômodo, testarei se não é fuga. Se um gesto parecer mínimo, lembrarei que é assim que o amor cresce. Houve um tempo em que chamei você de luz, e não era metáfora. Você acendia quartos apagados na minha cabeça, e com você eu enxergava caminhos que sozinho eu não via. Quando tudo pareceu demais, você me devolveu a medida do dia. Isso não se esquece, não se devolve, não se substitui. Isso se honra com presença. Assumo a responsabilidade pela distância que existiu e pela frieza que feriu. Nenhuma palavra que eu diga apagará o que passou, mas cada gesto daqui em diante pode desenhar um futuro menos áspero. Quero que meu cuidado com você seja percebido sem esforço, que sua tranquilidade não dependa de adivinhar meu humor, que a nossa conversa tenha a paz de quem se escolhe. A dois, a vida fica mais inteira. Com a verdade, o amor respira. Se for para falar de sonhos, falo de coisas possíveis, cozinhar juntos num fim de tarde, arrumar a sala de um jeito que caiba o nosso riso, discutir filmes bobalhões, planejar viagens curtas, chegar às festas e sair cedo porque o melhor lugar é o abraço no sofá. Nada grandioso demais, nada que precise de holofote. O extraordinário está no ordinário bem cuidado. Gosto de imaginar essa simplicidade ao seu lado. Isso me sustenta. Talvez existam dias em que você precise de espaço, e eu respeitarei. Talvez existam dias em que eu precise de silêncio, e você entenderá. A soma das nossas delicadezas desenhará a nossa firmeza. O amor não é endeusamento, é compromisso em construção. É nesse canteiro que desejo trabalhar. Se a vida trouxer tempestades, e ela traz, prefiro ser abrigo do que vento. Que minha palavra segure, que meu braço ampare, que minha presença não falhe. Você nunca será exigido a apagar minhas sombras. Cuidarei delas sem despejá-las sobre a sua pele. Ao seu lado, ofereço o que tenho de mais valioso, constância serena, e aceito receber o mesmo no tempo que for. Em muitas noites, confessei à escuridão a falta que você faz. Não era drama, era constatação. A cama ficou grande demais. O travesseiro guardou conversas inacabadas. A casa aprendeu a ecoar. Cada eco me devolveu ao ponto inicial. A sua ausência dói, porque a sua presença me fazia melhor. E eu quero ser essa versão melhor. Se por acaso minhas mãos tremerem no recomeço, vale lembrar que tremor não é desistência. Mãos trêmulas ainda seguram, ainda acariciam, ainda escolhem. Importa menos a perfeição do gesto e mais a verdade do intento. Não desejo brilhantismo, desejo honestidade. Não busco espetáculo, busco encontro. Agradeço por cada vez que você enxergou quem eu podia ser por trás das minhas paredes. Você acreditou quando até eu duvidei, e esse crédito me honra. Retribuir não é uma tarefa, é uma alegria que já sinto. A melhor resposta à fé que você depositou em mim é a minha entrega inteira, presente, sem atalhos. É assim que pretendo viver. Se hoje me coloco diante de você com o coração aberto, é porque entendi que vulnerabilidade não me diminui. Torna possível o que antes era só promessa. Aceito que amar inclui risco, mas recusar o risco é recusar o próprio amor. Prefiro 1000 vezes aprender com os tropeços do que passar uma vida intacta e vazia. Quero a vida cheia, ainda que imperfeita. Com você, ela encontra sentido. Peço perdão por cada porta que fechei,
quando o que você merecia era acolhimento. Peço perdão pelo silêncio que machuca mais do que uma conversa franca e pela distância que veste a fantasia de prudência. Peço perdão por ter feito de nós um território de guerra quando poderíamos ter sido refúgio. Não peço piedade, peço chance de reparo e ofereço trabalho para que ele aconteça. Se aceitar, estarei aqui, com passos atentos e mãos disponíveis. Se precisar de tempo, respeitarei sem desaparecer. Se desejar conversar, escutarei sem atravessar. Se escolher partir, guardarei a sua coragem com gratidão e seguirei honrando o que vivemos. Em qualquer cenário, o amor que sinto por você não será usado como argumento. Será vivido como verdade. Viver com você pede maturidade e ternura. Maturidade para sustentar as promessas nos dias comuns. Ternura para lembrar que ninguém é máquina e que cada um carrega os próprios medos. Eu carrego os meus, e agora sei nomeá-los. Nomeá-los me dá a chance de não deixá-los mandar. Isso muda tudo. A partir daqui, a minha presença não será uma visita assustada, e sim uma morada comprometida. Haverá dias luminosos e dias estreitos. Em todos, escolherei o mesmo. Cuidar do que temos como quem rega uma planta que já dá sombra. Você é casa, e eu aprendi a trocar as trancas por janelas. A luz entra melhor assim. A vida agradece. Se a pergunta final for, o que eu sinto? Respondo sem medo. Amor. Amor que aprendeu a se explicar para si mesmo, que parou de se esconder atrás de desculpas e que deseja provar sua força no cotidiano. Amor que aceita a própria história sem transformá-la em desculpa. Amor que escolhe você. Amor que fica. Amar com coragem é aceitar que a cura nasce quando a verdade encontra abrigo no coração que escolhe ficar. Comente. Eu escolho amar sem medo.